Salve, salve, rapaziadinha, tranquilidade com Eu quero vocês. aparecer, eu tô... Estamos aqui gravando um vlog do nosso final de semana. Gente, eu tô péssima. Essa daqui é a casa que nós comprou, tá ligado? Mentira, né? Não. Idiota, temos uma novidade. É isso aí, rapaziada, a gente vai gravar um vlog. A Lívia, ela vai tomar uma ducha agora. Lavar juba. E logo mais a gente começa a gravar, entendeu? Eu vou gravar um pouco aqui do interior da casa aí, ó. Aí tem um atentado ali, ó, tem um cachorro muito louco, parece o cachorro do Messi. É igual, é a mesma raça. É igual, é a mesma raça. É isso aí, rapaziada, é nóis. Só no lavando a louça, né? Vitória comprou um goró. Tem vários. Estamos aqui, a minha irmã, minha mãe, o Bernardo. Fala oi, Bernardo. Oi, gente do YouTube. Tem vários desses. Tô aqui chupando um gelinho. E o David tá ali no banheiro. A gente tá esperando os amigos do meu pai chegar, que a gente tá fazendo churrasco. Gente, estamos fazendo um churrasco aqui, né? Eu mostrei pra vocês. Aí, o David já veio dormir, gente. Olha só que folgado. Não pode? Bebeu todas, Não, até mentira, cair o não, cavalo. Não bebi todos. Não, esse bafo aí Bafo do quê? de vodka. Vou ver esse pedaço. Olha, gente, bêbado. Gente, olha o presente que eu e a minha irmã a gente deu pro meu pai. Que top de Dia dos Pais. O David morto ali. Agora a gente vai estrear. Vamos fazer uma caipirinha da hora agora. Olha, gente, acabei de dar o presente que eu e a minha irmã a gente deu. Eu não quero aparecer assim. Olha, você gostou? Aí sim. Tô fazendo aqui, amassando. Tô amassando. Grava, Lívia, grava aí. Tô amassando a bagaça, caralho. Hoje a gente vai fazer fogueira. Vai. Se for fazer fogueira, tem que pegar a lenha lá, viu? Vai pegar a lenha lá. Quem vai pegar? Mãe, fala aí pro meu canal no YouTube. Nem fudendo, sai! Vai, vai. Não, calma. Vai. Aí, ó. Ai, de novo, Não, de novo. olha as pessoas. Não quero, gente. Vai, ai, de mais uma Não, vez. Essa não- crente aí, vai. Boa noite, tudo bem? Meu Deus, eu não Conversa. quero. Pera. Essa daí. Vai devagar, Bia. Isso mesmo. Devagar. Bia, é devagarzinho, vai. Com a mulher que tá no ponto, vai. Ah, que vergonha! Para! Gente, para! inferno. A mulher é Não tem monstro. mais gente, acabou, Lívia. Aí fizemos uma fogueira, galera. Bem legal. Acho que pra mim já faz um tempinho que não sou seu. Até a cama pensei. E aí, rapaziada, tranquilidade. A gente não gravou o resto ontem porque a gente esqueceu. Então a gente tá voltando a gravar hoje, outro dia, é o domingo. A gente acabou de acordar. Eu tô com dor de barriga, preciso soltar um cagão. Osso. Vou estragar o banheiro, viado. Osso. A Lívia deitada na cama aí, rapaziada. Mano, salve aí o. Aparece com a cara, tio. Pera aí, não focou? Ai, falei que eu preciso cagar, viado. O bagulho tá fedido, paz! É isso aí, rapaziada. Eu vou ir tomar uma ducha, jogar esse demônio que tá dentro do meu cu pra fora. E é nóis, forte. Aí, rapaziada, tomei uma ducha, já soltei aquele cagão, já tô com suave, já dá pra comer mais. A Lívia ainda está morta na cama. Daqui a pouco eu vou pegar um balde de água e acordar ela. Logo mais, rapaziada, só aguardar. Bom dia, gente. O David tá lá embaixo,
porque a gente vai tomar café da manhã. Eu acabei de tomar banho, a gente vai tomar café da manhã agora. Depois não sei o que a gente vai fazer. Mas é isso, a gente vai filmando o nosso dia. Hoje foi um dia bem legal, a gente fez fogueira. Eu acho que eu filmei a fogueira pra vocês. E é isso, gente, vou tomar café agora. Já deixa o like no vídeo. Ah, e o David tá indo lá com meu pai comprar... acho que ele tá indo comprar mistura, sei lá. Eu tô na rede, porque eu tô com muito sono, gente. O David foi me acordar, né? Não sei se ele filmou pra vocês. Maria, que chato. Tô com sono. Ó, a ração. Ó como ela vai, ó. O que você quer, amor? Ai, não sei se vai pegar no sol. O que você quer? Ó, ela entra no canil super fofo. O quê? Você quer ração? A mãe vai pôr pra você, sai. Gente, ela come muito rápido, olha isso. Ó, gente, aqui é a casinha dela, que fofa. Comendo. Bem gostoso. Então depois você manda pro celular dela. Oi, voltando. Fala oi. Cresceu, eu acho ele o mais bonito. Fala oi, mãe. Cagar. Fala oi, pai. Horrível. Meu canal do YouTube. Aqui, se você jogar, eu faço você cancelar igual da outra vez. Pode pra você ver. Gente, a minha mãe, ela é louca, gente. Hoje você vai ver, vai ter mais canal no YouTube. Fumar tudo, entrar nas ondas, eu ia morrer bem rápido. Gente, a minha mãe é louca. Tudo morando junto. Eu ia ser muito lindo. Mais do que eu já Só fica o resto do seu beijo na minha boca. E aí, rapaziada, tranquilidade? Amor, é vlog, não é tranquilidade. Tem que falar, gente, agora estamos assistindo. Ah, tá. Gente, agora estamos assistindo o jogo do Coringão. Que vai perder, né, Vai gente? ganhar. Vai Que perder. já ganhou dos porcos aí, ó. Chupa porco. Entendeu? E é isso, mano. As gatinhas aí, ó, corintiano. Um beijo pra vocês. Você é idiota, para de gravar. Vai perder, gente, ó, acabou de começar essa bosta desse jogo, velho, aqui. Acabou de começar. Corinthians, rapaz. Ganhar mais um. Eita, pega. Pessoal, já estamos arrumando as coisas pra ir embora, ó. Já arrumei, ó. Arrumei a cama, todo o quarto tá arrumado. E agora eu vou descer lá embaixo pra mostrar ao David que ele está lavando o narguilé. Não lava a louça em casa, mas lava o narguilé. Olha que bonito. A Rai tá guardando o narguilé. E o David, não sei onde tá, ele sumiu, gente. Não tá aqui embaixo. Ah, ele tá ali, ó. Assombração. Vou pegar a vassoura. Gente, Chegado. a gente já tá arrumando as coisas pra ir embora, né, David? Ele nem me dá atenção, gente, olha. Rapaz, estão arrumando um bagulho aqui, você não quer fazer nada. É a sua quer ficar olhando. Ai, gente, que mentira. Eu já arrumei todas aquelas coisas. Dei banho no meu sobrinho. Fiz um monte de coisa, tá? E eu vou lavar a louça agora. Olha aqui, olha como... Duvido. A gente vai gravar você lavando a louça. Eu não vou lavar nada. Entendi. Não vou perder nada, gente. Gente, eu não vou lavar nada porque é a Bia que tem que lavar. Eu vou tomar uma água agora. Eu tô só na sede. Acho que eu tô de ressaca. Garfo. Furador. Furador. Legal, tinha um bicho no copo. E eu tomei. Bem legal. Gente, lavei toda a louça. Olha isso. Como eu sou maravilhosa. Agora a gente vai embora. O David já tá indo pro carro. Eu vou aqui apagar a luz, abaixar os todo e me despedir dos meus pais. Deixa o like no vídeo. Cadê o dinheiro do pedágio? Rapaziada, a gente tá indo embora, tá voltando pra São Bernardo. São Bernardo. E é nóis. Deixa o like no vídeo. Pode Coleta triste do poeta. Só o meu resultado do profeta. verme sai da reta. A lágrima de um homem vai cair. Esse foi o B.O.B. carro, velho. Gente, Puta que eu paramos pariu, no parece McDonald's.
Nossa, mano. E o pneu tá furado do Nunca carro. vi esses problemas com o Gilberto. Foi pra mão da Beatriz, o bichinho tá pedindo até arrego. É velho. olho gordo. Ai, gente. Faço o quê? Nossa senhora, daqui a pouco tá ganhando até o tempo, o escapamento não tem mais. Gente, o pneu furou, mano. A gente Nossa, pegou a porra. estrada. Que foda. Quando eu Porra, saí, velho. eu pensei, sabe o que veio na minha cabeça assim? Ainda bem que eu tô com o David, se o pneu furar. Olha É. Só que não tem outro pneu, né? Não tem. Step. Não. Vai nascer zicado assim na casa do cara. Ai, meu celular não tem flash na frente. Estoura, fura. Gente, estamos aqui trocando pneu. Eu tô comendo meu Max. Minha irmã tá aqui também, que não deu pra ver ela. A Rayane tá ali. E vou terminar de comer nós. Seguro. Estamos... Era só pra por aí lá em casa a gente arrumava. Estamos brigando por conta que o David que trocou o pneu. Gente, acabamos de chegar em casa, já trocou o pneu do carro. E agora a gente vai dormir. David tá assistindo um filme. Vai, amor, fala. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e deixe muito like. É isso aí, gente. Beijão. Espero que vocês tenham gostado.